Olá, constelação. Hoje eu vou falar com vocês sobre um tema que muita gente tem dúvida, curiosidade e até preconceito: jejum intermitente. Inclusive, eu já tenho um vídeo que serve como uma boa introdução ao tema. Vou deixar aqui no link a descrição para que você, que ainda não assistiu, o faça. Além disso, convido você que não é inscrito a se inscrever no meu canal, ativar o sininho para que possa receber as notificações e, claro, deixar o seu like e o comentário nesse vídeo. Agora, voltando ao jejum intermitente, que, para quem não sabe, trata-se de uma estratégia alimentar em que são estabelecidos intervalos nos quais se alternam períodos de alimentação regular e o jejum, propriamente dito. Recentemente fiz um post lá no meu perfil do Instagram pedindo para vocês que deixassem dúvidas. Aliás, se você ainda não me segue, convido a que o faça correndo no meu perfil do Instagram, arroba por Stenso. Enfim, pedi que fizesse e deixasse suas dúvidas para que eu pudesse selecionar 10 para poder compartilhar agora nesse vídeo de perguntas e respostas comuns que possa atender aos demais que não participaram dessa enquete no Instagram. E parece que já tem uma pergunta aí da Karine. Não. Eu não, eu não sei ainda se a sua pergunta é tecnicamente metabólica ou se o, que o senhor, se, o, se o que você quer me perguntar é se já começa a emagrecer a partir de 12 horas de jejum. Então eu vou tentar responder os dois. Não necessariamente. A partir de 4 horas de jejum, o açúcar no sangue já começa a diminuir, por exemplo. Mas quanto mais você fica em jejum, mais efeitos vão ocorrendo. Por exemplo, a partir de. de de 10 horas você já tem um esvaziamento estomacal, intestinal, bem avançado. A partir de 16 horas, o seu corpo vai começar a queimar gordura. Então, se o que você quer é emagrecer, tem que ter no mínimo 16 horas de jejum. Num protocolo 16, 8 é o ideal, seria o ideal. E entender que quanto mais tempo em jejum a partir de 16 horas, é que você obtém mais resultados que o emagrecimento. Então é muito importante ter entendimento do seu objetivo para que você possa escolher o melhor protocolo para você. Então, há aqueles que querem emagrecer, se essa é a sua pergunta. Muito melhor do que fazer jejum de 12, 14 horas todos os dias, ou, mais, ou até mesmo 16, 8, é escolher um ou dois dias da semana e fazer 24 horas, ou mais, ou uma vez por semana, um longão maior que 24 horas. Se você imputar um jejum de 24 horas uma vez por semana e manter um padrão de dieta low carb nos demais dias, eu tenho certeza que você vai progressivamente colher bons resultados com o seu emagrecimento. E evidentemente, se você conseguir inserir mais um longão na semana, ou aumentar aquele, os resultados serão cada vez maiores no seu processo de emagrecimento. Lembrando que, quanto mais prolongado o jejum, além do processo de emagrecimento, você também usufrui de outros benefícios. Há uma renovação no seu sistema imunológico. Quanto mais longo o seu jejum, maior é a ativação da sua imunidade. Então, esses são os benefícios de jejuns mais prolongados. Ativação da imunidade e aumento do seu processo de emagrecimento. Bom, se você fez a escolha de não comer, porque é uma escolha, é um empoderamento. Quando você escolhe jejuar, não é uma questão de passar fome. É você que decidiu que não vai comer nada por um período e vai iniciar a quebra do seu jejum e ingesta alimentar a partir de um certo horário. Então, a partir do momento que você escolhe fazer jejum e escolhe dar um descanso para o seu organismo, não faz sentido. No momento em que for quebrar o seu jejum, escolher produtos industrializados, processados, embutidos, muito menos bebidas açucaradas, industrializados, ou qualquer tipo de alimento ou produto rico em açúcar ou de alto índice glicêmico. Não, não faz sentido você ter feito o jejum por horas, promovido alções metabólicas, reduzido sua insulina, melhorado o perfil epidêmico e, de repente, na quebra do jejum, dá um. Pancadão no seu pâncreas que estava descansando por horas e fazê-lo produzir rapidamente insulina para baixar níveis glicêmicos. Você escolheu mal quebrar o jejum. Eu diria até que o jejum foi jogado no lixo. Os benefícios não seriam obtidos de uma forma uh, adequada se a quebra do jejum for mal feita feita de uma maneira negligente, descuidada uh, ou sem a informação que agora você tem. O ideal, depois de horas de jejum, baixando níveis glicêmicos, reduzindo níveis de insulina, é que você mantenha, primeiro, um prato com comida de verdade. Nada de inventar de produto industrializado. Priorizando num prato de comida de verdade, vegetais, legumes, proteínas e boas gorduras. Essa seria a a refeição ideal na quebra do seu jejum. Lógico que a gente pode simplificar, nem sempre você está em casa para comer esse prato de comida. Então você pode quebrar com algumas castanhas, você pode quebrar com um omelete, você pode até quebrar com um shake de proteína, se puder colocar um abacate ou uma gordura nesse nesse seu shake ainda melhor. Então há possibilidades de você quebrar o jejum com alguma maneira prática e simples em algumas circunstâncias. Mas o ideal é você tentar fazê-lo com uma boa refeição, com um prato carregado, de comida de verdade baseado no low carb. A labirintite, sem dúvida nenhuma, é um fator limitante no jejum, e isso é muito individual. Tenho pacientes que suportam 12 horas tranquilamente, uh, alguns 14, 16 horas, mas não mais do que isso. Então, isso é muito individual, mas realmente, indivíduos com labirintite ou crises recorrentes de labirintite têm uma certa dificuldade em praticar o jejum. Uh, por isso, esteja atenta e, e possivelmente seja melhor praticar. Mais dias de pouco tempo de jejum do que promover um longo jejum na sua vida. Isso é individual, você tem que fazer experimentações, mas é verdade. Pessoas com labirintite podem sentir dificuldades no processo do jejum. Treinar em jejum. Né? Eu preciso dizer para você que raramente alguém treina em jejum. Mesmo não comendo antes da refeição. Mas como assim, doutor? Vamos simular uma situação, né? Você está em casa, vai sair de casa para treinar, seis, sete horas da manhã. Aí você come uma tapioca com ovo. Em meia hora você está lá na academia, chegou e começou a treinar. Você acha mesmo que você está usando a tapioca com ovo que ingeriu para esse treino? Eu preciso dizer para você que não. Provavelmente essa tapioca com ovo ainda está no seu gogó, está no seu esôfago, está no seu estômago, ainda em processo de acidificação. Na verdade. Toda vez que treinamos pela manhã, por exemplo, em jejum ou ingerindo algum alimento antes desse, dessa, desse treino, estamos sempre treinando com a energia estocada da refeição de ontem. Eu, que treino todos os dias pela manhã em jejum, afirmo que nunca treinei em jejum. Afinal de contas, eu comi ontem à noite. E essa comida, e esse glicogênio, está estocado no meu fígado e no meu músculo, prontos para serem utilizados. Ou você já viu algum maratonista, ou um grande ciclista, ou alguém que vai fazer uma corrida longa pela manhã, fazendo uma ingesta enorme de alimentos. Não. Normalmente ele come uma banana ou alguma coisinha pequena, mais para ma mastigar do que realmente fornecer energia. Porque ele está utilizando todo o macarrão que ele comeu ontem, que está estocado em forma de glicogênio. Por isso que ele vai se sentir bem treinando em jejum. Porque ele tem uma reserva energética. Agora, mesmo você que não acumulou glicogênio, carboidrato na noite anterior, mas pratica exercício pela manhã, num, quem está fazendo low carb ou uma cetogênica e não tem tanto glicogênio, não está consumindo carboidratos para ter tanta reserva de glicogênio, você está num processo metabólico de, de oxidação de gordura que está liberando energias constantemente. O que as pessoas sentem dificuldade pela, pelo treino da manhã em jejum nunca foi falta de comida. Provavelmente é falta de sal. É. Por isso que algumas pessoas se sentem rapidamente bem ou, ou, ou melhoram rapidamente, logo que ingere e colocam alguma coisa na boca. Ainda não deu tempo de metabolizar o salgadinho que você comeu na academia. Por que, que você melhorou logo? Porque você já sentiu o sal na papila gustativa, na mucosa da boca, e esse sal já trouxe um pouco de melhora. Então, há aqueles. Que estão praticando jejum e low carb, mudando sua alimentação, ressignificando seu estilo de vida, reduzindo a insulina, sensibilizando ela, estão perdendo muita água e perdendo minerais. E podem ah, flertar com queda de energia, queda de disposição, tontura, ah, náusea ou pressão baixa durante a prática do exercício. E isso se corrige com um pouco de água e sal. Aliás, eu tenho um vídeo aqui no canal do YouTube. O tema é sal, que vai explicar melhor para você os benefícios, a importância e como utilizá-lo no seu exercício. Lembrando que, se o seu objetivo é emagrecer, durante o jejum você está utilizando a gordura e você está emagrecendo. Mas se você usa o jejum e quer ter maior performance, então eu posso dizer para você que a refeição do treino mais importante nunca foi do pré-treino. É a do pós-treino. Ou você já viu o homem das cavernas se juntar num grupo e tomar um shake pré-treino antes da caçada? Normalmente, o retorno, a retribuição, é justamente a caça. É, então, a refeição mais importante sempre foi a do pós-treino, porque depois que você depleta toda a sua reserva de energia que está reservada, colocar o alimento do pós-treino é mais importante do que no pré-treino. Sem dúvida nenhuma, porque afinal de contas, o seu intestino está inflamado e ele se sensibiliza com um alimento ou um grupo de alimentos. E o jejum é exatamente o reset que o teu intestino precisa, um descanso. O jejum não pre... o intestino me perdoe, não precisa de muita coisa para ele melhorar, ele só precisa que você pare de sabotá-lo. E se você der um período de descanso, ele é capaz de se fazer o auto-reparo. Portanto, o jejum é um grande reset para o seu intestino. Para todos aqueles que têm síndrome do intestino irritável, retocolite. Ou qualquer outro distúrbio ou desconforto gastrointestinal, o jejum trará benefícios. Agora, é importante que você esteja atento na introdução dos alimentos, para que você não faça uso de alimentos que lhe geram sensibilidades, intolerâncias ou alergias. Bom. É, esse é o um modelo 168, é um modelo bom para aqueles que Querem ter um, um, uma prática esportiva, ter uma prática de intensidade maior, consegue fazer um jejum de 16, ter os benefícios do jejum, mas ainda consegue, de repente, de, dependendo do horário do treino, encaixar o treino e uma suplementação e uma alimentação dentro do horário de ingesta alimentar. Ele, ele tem uma flexibilidade muito boa, 16, 8, normalmente é aquilo escolhido para correr a semana toda. Você consegue almoçar, consegue jantar, consegue sociabilizar, tem um período da manhã em jejum ou um período da noite como queira. Você consegue ter cronicamente, se você fizer prolongadamente, os benefícios do emagrecimento, da perda de gordura. Consegue ter três a quatro refeições nessa janela para poder gerar o ganho de massa muscular, se você se assim o desejar. É um excelente protocolo que pode atender diferentes necessidades, sem dúvida alguma, é um dos meus preferidos, inclusive. Só que vez ou outra na semana eu, eu insiro um jejum mais longo. Então, desses 16, 8 que eu pratico diariamente, durante toda a semana, vez ou outra, dependendo de, de um desejo de um pouquinho mais de emagrecimento, eu aplico 24 horas, ou aumento duas vezes para 18 horas, e depois eu volto para a minha rotina de 16. Entendo, não existe o protocolo ideal. O ideal é que você entenda a sua individualidade, a sua rotina, seus objetivos. E tente praticar e até fazer uma mescla, uma alternância nos protocolos, para que você possa estar sempre obtendo os benefícios do jejum. Além da queima de gordura e o reparo do intestino que eu mencionei, né, evidentemente o jejum vai também contribuir para reduzir os níveis de insulina no sangue. Com isso, vai ajudar e auxiliar na prevenção do tratamento da diabetes, contribui para a redução dos fatores de risco para doenças cardíacas, como pressão arterial, colesterol, triglicéridos, uh, e inflamações de uma forma geral, além do reparo celular, crescimento de novos neurônios e proteção do cérebro contra doenças neurodegenerativas. Bom, vamos dividir a sua pergunta. Tenho pacientes diabético tipo 1, não fazendo uso de insulina, vivendo de jejum e cetogênica e atleta. Isso é possível. São poucos pacientes que eu tenho porque demanda muita disciplina. Mas esse é um tipo de situação que só é permitido e cabível fazer. Com acompanhamento médico-nutricional. Não tem cabimento um diabético tipo 1, usuário de insulina, se aventurar num jejum, numa mudança alimentar, sem conhecimento de causa, sem embasamento técnico e sem o um auxílio de profissionais. Agora, a você que tem o diabetes tipo 2 ou pré-diabetes tipo 2, que é aquela que vem no adoecimento crônico por por conta de um comportamento obsceno, exagerado e no consumo de açúcares, bebidas e outros tantos. O jejum, sem dúvida nenhuma, é uma das maneiras mais eficientes de controlar. Porque se você anda se alimentando mal ou, através da sua alimentação, está nutrindo um, um diabetes tipo 2, é justamente na remoção de uma ou duas refeições é, que você vai conseguir diminuir esse aceleramento que você está causando. Mesmo que você não mude tanto a alimentação, só de praticar o jejum, a sua insulina já vai diminuir. Como eu disse anteriormente, um dos maiores efeitos mais benéficos Saúde na prática do jejum é a quebra da resistência insulínica ou, em outras palavras, a melhora da sensibilidade à insulina. E quando você começa a atuar na insulina, você vai revertendo todas as doenças plurimetabólicas, porque a resistência insulínica é a porta de entrada para todas elas. A partir do momento que uma ferramenta como o jejum reduz a insulina, você está cada vez mais desativando a diabetes e tantas outras doenças plurimetabólicas já mencionadas. Sabe, os leucócitos são os glóbulos brancos, as células de defesa do nosso organismo. Bem, durante os ciclos de jejum, além de se ver forçado a usar as reservas de gordura, o corpo inicia um processo de autofagia, que é um processo celular para remover resíduos. Toda vez que o organismo identifica uma célula envelhecida ou uma proteína envelhecida, ela faz a apoptose, ela faz a fagocitose dessa célula. Para que essa célula envelhecida não continue no seu organismo, pois ela pode ser a precursora de algum tipo de adoecimento no futuro. Esse, sem dúvida nenhuma, é um dos maiores benefícios do jejum a autofagia. É por isso que um, um biomédico japonês ganhou o Prêmio Nobel da Medicina em 2016, se eu não me engano, quando ele provou que o jejum era responsável e poderia promover o aumento da longevidade. Evidentemente, ao fazer esse processo de autofagia, também está reduzindo a contagem dos glóbulos brancos, inevitavelmente, o que leva, então, ao organismo a ativar e a acelerar a produção de novos desses agentes assim que a pessoa volta a comer, reciclando leucócitos antigos com novas células protetoras. Para que o jejum tenha esse efeito, no entanto, é preciso jejuar por pelo menos três dias, pois é preciso que o seu corpo esgote toda a forma de energia que ele tenha, ainda armazenado em glicogênio. Para isso, costuma precisar, em média, de 24 a 48 horas. Inclusive, recentemente recebi um artigo que menciona o quanto o jejum fortalece a imunidade àqueles que estavam com Covid. O jejum diminui a tempestade citocínica, o jejum controla o processo inflamatório, e aqueles que praticaram o jejum desenvolveram muito menos complicações ou adoecimento durante o COVID. Essa é, sem dúvida, uma das maiores provas do quanto o jejum é capaz de melhorar e promover sua imunidade. Então eu vou reforçar para você que a melhor maneira de você renovar e ativar todo o seu sistema imunológico é fazer um jejum longo a partir de 24 36, 48 horas, há uma renovação total do seu sistema imunológico. Portanto, há uma diminuição, sim, dos leucócitos no começo desse processo para que possa, então, haver uma renovação total deles e do seu sistema imunológico. De modo geral, suplementos e cápsulas, uh, como coenzima Q10, vitaminas hidrossolúveis como vitamina C e todas do complexo B, minerais como magnésio e zinco, nada disso quebra jejum. Outro ponto importante que é muito comum logo pela manhã fazerem uso do shot. Né? Shots com limão, com cúrcuma ou com própolis, pode fazer uso tranquilamente, porque nada quebra o jejum. A não ser o um limão que eu mencionei anteriormente, mas a gente já disse que ia fazer uma vista grossa para isso, não é mesmo? Porque assim você consegue, nesse copo de limão, colocar o seu própolis, o seu shot ou outros suplementos que não tenham caloria. Portanto, é muito importante você estar atento ao produto que você consome, saber olhar na tabela nutricional, pois eu posso eventualmente não mencionar um suplemento que você usa e você não pode, por isso, ficar frustrado. Né? Você tem que aprender a pegar a caixinha, ver a tabela nutricional e procurar em calorias, ok? Mas voltando. Vitaminas lipossolúveis como vitamina A, D, E, K2 ou o próprio ômega 3, esse sempre carrega um tipo de óleo, um MCT, um ácido graxo, por si só já possuem calorias. Né? Então elas devem ser utilizadas sempre junto com a refeição. Então vamos revisar? Uh, vitaminas hidrossolúveis, vitamina C, vitaminas do complexo B, minerais, magnésio, zinco, coenzima Q10, adaptógenos como Rodiola, ashwagandha, panax ginseng, hormônios tireoidianos, uh, medicação para pressão, medicação e outras medicações. É importante olhar se o fornecedor, a indústria, não coloca amido ou lactose no medicamento. É importante estar atento a isso porque você não vale a pena deixar perto da refeição esses medicamentos. E se houver necessidade de fazer em jejum pela manhã esse, esse medicamento, uh, tentar então colocar o jejum para a noite, pulando, fazendo a sua ingesta alimentar pela manhã. Se há obrigatoriedade de fazer o uso de medicamento que quebra o jejum, você possivelmente vai ter que mudar o seu protocolo. Uh, lembrando que além da água, do café e do chá o tererê que são, e, o, e o chimarrão, que são bebidas nacionais, também podem ser consumidas em jejum. Ah, a clorela e a espirulina vão depender da dose. Se você faz uso de espirulina em grandes doses para obter o benefício da proteína vegetal, ela vai quebrar o jejum. Guarde para tomar junto com a refeição. Agora, se você usa uma pequena dose de espirulina ou a clorela normalmente no jejum, também não quebra a, a, o seu jejum metabólico. O jejum uh, não vai impedir o ganho de massa. Você pode obter o ganho de massa, porque o que vai determinar isso é a janela de alimentação. Agora, entenda, você é uma pessoa magrinha, pesa os seus 50 quilos, quer se tornar uma pessoa de 70 quilos, você precisa fazer uma ingesta de macronutrientes em calorias tão grande durante o dia que, muito possivelmente, uma janela de ingesta de jejum pode limitá-lo. E aí, é exatamente nessas condições em que o jejum não vai ser mais tão bem-vindo. Porque, afinal de contas, não é o que o jejum te atrapalha a crescer, mas durante o jejum. Você não vai conseguir fazer a, a ingesta alimentar. E se você tem uma grande carga calórica para consumir durante o dia, talvez deverá dividir em duas e duas horas, três e três horas ou quatro e quatro horas. E aí não encaixa o jejum. E se ele é importante para você por uma questão de saúde, é muito melhor você fazer ingestas das suas cargas nutricionais, micro e macronutrientes, durante todos os dias da semana e escolher um dia de um final de semana ou um dia da semana para praticar o seu jejum, para que você possa ter benefícios dele. Mas, inevitavelmente, vai ter que mão do jejum, se o seu objetivo é um grande aumento de peso ou um grande aumento de massa muscular. Se o que você quer é manter o tônus, melhorar o seu ganho, definição, as janelas e os protocolos devem ser escolhidos e nunca você vai ser prejudicado, especialmente se você estiver cuidando bem da sua ingesta alimentar durante a sua janela, evidentemente. E se você ainda tem dúvidas sobre o jejum, vou convidá-lo a se inscrever no site www.jejumintermitente.com.br. E em breve vou lançar um e-book explicando tudo sobre o jejum com os benefícios mais detalhados, mais dicas e protocolos e muitas outras dúvidas que não puderam ser respondidas aqui nesse vídeo. Inclusive. Tem um novo desafio de jejum nesse e-book para convidar você que ainda não ingressou nesse estilo de vida e por hoje eu fico por aqui gratidão constelação